Hey Yoni, what's up? You're in tropical vibe, man. You're gonna fly. This is pura vida, buddy. Yeah, we're just gonna fly. This is your video. Ow! It's 100% of adrenaline. Getting ready for the jump, buddy. That's crazy, man. Vamos! Essa cuerda, caneta, entra no seu corpo. Sim, vai ali entre os pés, vai abrir o braço maior, certo? Dá um pouco, tomar. Vai, nesse momento, se você escutar.